Foi bom, sempre bom fazer jogos treinos antes de uma estreia ou uma entrada de um campeonato. Então, tô bem conhecendo meus colegas novos, tô feliz de voltar a casa, de me sentir bem, me sinto bem aqui, de jogar aqui. Espero logo de colocar a camisa de jogo oficial, mas tudo tem seu tempo, a sua calma. Então, esses treinos eu tô fazendo de tudo para que eu possa aproveitar o máximo de treino, desses jogos para mim, que eu possa entrar em ritmo logo. Tudo bem, depois de praticamente quase 5 meses, eu fiz um jogo treino, pouco a pouco vou entrando no ritmo, hoje consegui correr, tô bem, as pernas são boas, a cabeça tá ótima de voltar pra casa, morar em São Paulo novamente. Então é isso, acho que a hora que aparecer o jogo eu vou estar concentrado e vou estar preparado para enfrentar. Eu falei com o Hernandes antes, para ele colocar a bola na área, aproveitei a oportunidade que eu lutei, dei a cabeçada, fiz o gol. Mas é isso, pouco a pouco vai entrando no ritmo de jogo. Então tenho tempo ainda, tenho mais praticamente quase 2 semanas aí para aproveitar, para trabalhar bem. Então quando chegar na hora do jogo, espero conseguir fazer um gol assim novamente, mas acho que só Deus sabe e ele tem tudo preparado.